também temos a visita da Nhá Benta. Ela esteve conosco, né? Dois meses. Dedicação por eles. E espero que vocês gostem, tá? Mamães aqui. A mamãe da Isabela, da Alice, da Melina. É, a
do Pedro. A mamãe do Roger. E a mamãe do Pedro. Mamãe do Emanuel. Do Antônio. Da Sara. Do João Felipe. A mamãe do Caio. E a mamãe do Lourenço. Mamãe da Karine. Da Isabela. De quem é esse aqui, filho? Da Valentina. Do Henrique. Deixa eu ver mais. Do Henrique. Da Olivia. E do amigo. Da Beatriz. Da Beatriz. Do Bernardo. Do Francisco. Do Frederico. E a mamãe da Júlia. Que mamães mais lindas. Cadê meu cupcake? Aonde eu estou? Eu vim aqui, ó. Cadê a mamãe? Peraí. Você me achou. Obrigada, filho. Roger, vamos ali naquele outro painel. Agora eu quero ver como que vocês desenharam as mãezinhas de vocês. Vamos ler, quem fez primeiro aqui? Mamãe, você é o confete do meu cupcake. Vamos ver aqui. Que lindo mural. A mamãe da Olivia. O João Felipe. O Frederico. O Henrique. Obrigada. Obrigada a mamãe da Valentina. Olha a mamãe da Valentina, Roger. Do Bernardo. A mamãe da Alice. Não. Do Benny. Mamãe da Isabela Pena, mamãe da Sara, da Beatriz Schneider, do Emanuel, mamãe da Beatriz Costa e do Abílio, outra mamãe, do Lourenço. De quem que é essa aqui? A mamãe do Roger, a mamãe do Francisco e do Pedro. Mãe do João Antônio, da Melinda, do João Antônio, tô sem, da Júlia e da Karine. Que lindo ficou esse castelo. Foi a tia Fabrícia? Ah, você quer que eu filme a tia Fabrícia? Coraçãozinho. A tia Fabiana. Beijinho pro Roger. Pra turma inteira, né, Roger? Tão dedicada. A Inha Benta. Veio a brilhantar a nossa educação. Pode cantar o refrão da música, Roger. Mira que tem letrinha. N, A, E. Para mim, eu tô mira que tem letrinha. Mãe. Se Deus tão preciosa pra mim, se Deus tão preciosa pra mim, meus aninhos abre e vi você, logo agradeci a piado. Se Deus tão forte, mas criada uma flor, meu sorriso tia, este é o mundo de amor, mamãe preciosa. Da vida um presente, só posso agradecer por essa joia. Para mim eu tô linda que tem letrinhas N, A, E. Para mim eu tô linda que tem letrinhas. Mãe, os aninhos abrem e vi você, logo agradeci a piada. Bobo Lechinha tá na cozinha fazendo cupcake para fofinha. Minha mãezinha que sempre quero é a rainha. No meu castelo é chocolate como